Olá pessoal, meus amigos e amigas do YouTube, mais um vídeo aqui no canal. E hoje quero mostrar a vocês aqui sobre o procedimento a ser feito para tirar aquele barulho que fica do amortecedor. Às vezes você troca bucha, você troca pivô, você troca terminal de direção e aquele toque-toque continua quando você passa em piso irregular, né? Esse aqui, ó, o coxinho do amortecedor já substituía novo, mas o barulho ainda continuou, ainda persistiu. Mostrar a vocês qual é a causa do barulho. É o prato superior do amortecedor. Vocês podem ver aqui que ele já está gasto. E como fica a marca, tá vendo? Do sobe e desce aqui na carroceria. Ele fica, quando o amortecedor sobe, ele posicionado que ele vai descer, força para descer novamente, com a folga que tem aqui, dá aquele impacto aqui, fica toque-toque, aquele toque-toque chato que fica lá, você sente até na direção ali, no setor de direção, esse barulho chato e a vibração na cabine. Então é isso aqui, ó, prato superior do amortecedor. Ele gasta, aí fica um espaço aqui assim, ó, entre a borracha, fica aquela folga da borracha no chassi. Aí quando ele desce, o amortecedor desce, ele bate aqui no chassi aqui, ó. Aí você sente que impacta lá dentro. O certo é trocar. Eu no final na descrição do vídeo eu vou mostrar aqui o site do Mercado Livre para vocês comprarem essa peça aqui. É o HB20, serve nele também, tá? Aqui é Picanto, HB20. Aí o que eu fiz para amenizar o barulho? Até chegar a peça, eu peguei com um martelo, eu bati aqui, ó, nessa parte aqui. Eu batendo aqui, ele vai subir esse fundo dele de apoio aqui na porca aqui, ó, tá vendo? Ele vai subir. Aí essa parte lateral vai descer, né? Aqui eu apoiei no chão, aqui. Eu apoiei no chão assim e fiquei batendo com o martelo. Batendo até ele descer mais ou menos uns 3, 4 milímetros mais ou menos. Batendo. Olha lá. Você pode ver que ele afundou aqui o meio, ó. Aí ele afundando, essa parte lateral onde fica a borracha, ela desce. O que acontece? Ela dá um apoio aqui, ó. Ó. Quando essa parte está gasta, você vai pegar, você vai colocar, você vai sentir essa peça bater aqui na porca. É sinal que ela está com folga. Ela tem que entrar aqui, a borracha tem que pressionar aqui no gabinete, no chassi do carro, tá vendo? Para ajustar aqui. Então a peça nova vai chegar para mim essa semana. E enquanto isso, para quebrar o galho e sumir, para não ter o problema desse ruído chato, eu rebati aqui, tá? Olha lá, pode ver olha lá, a marca do martelo aqui, ó. Fui batendo até isso aqui, essa parte, o núcleo aqui afundar, para a parte lateral descer e encostar aqui, tá? Então fica a dica para você, aquele ruído chato, você já trocou amortecedor, você trocou coxim, você trocou bucha, você trocou barra axial, você trocou terminal de direção e o toque-toque continua, prato superior do Kia Soul. Esse aqui, se eu não me engano, é original dele, tá? O carro tem 10 anos, é original desse carro ainda. Então fica a dica para vocês aí. Se vocês gostaram do vídeo, deixe o seu like. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal e acione o sininho de notificação. Breve tem mais vídeos que eu irei postar aí. Forte abraço e até o próximo vídeo.